Salve rapaziada do meu canal, Fubes Total. Então, mano, tá saindo notícia aí que o Brawl atacou o Menotod, né, mano? Sobre aquelas postagens que o Menotod falou, não foi, mano? Parece que foi dos dread que ele falou, né, mano? E eu vim aqui falar pra vocês que é notícia falsa, é fake news. Primeiramente, o Brawl não quer perder tempo com esses bagulho. O Brawl não quer perder tempo com esses bagulho. O Brawl é um cara de disciplina. O Brawl tem postura, tudo. O Brawl tem postura, não é esses bagulho, não, entendeu? As pessoas falaram que o Brawl xingou ele, tipo assim: por que vocês dão atenção pra isso? Esse moleque é um merda. Mentira, fake news. O Brawl se pronunciou aqui no Twitter, aqui, ó: pesquisem, estudem, leiam, não percam tempo com mentira. Fake news, bora trabalhar, progresso pros nossos. Entendeu, rapaziada? É fake news. Fake news. É, que nem no ano passado que fizeram fake news do Brawl, que ele tinha. Que ele tinha falecido, né, mano? Aí eu vi aqui no canal e falei pra vocês: não, mentira, o Brawl não faleceu. E até viralizou aquele vídeo lá. E nós bate de frente com fake news, né, mano? Se é notícia fake, eu tô dentro. Pra tirar, entendeu, tio? Pra cortar logo, entendeu, mano? Se é notícia fake, eu tô dentro pra cortar. Pra falar: não, não é assim não, truta, tá errado. O certo é esse. Hoje em dia a molecadinha tá sem postura, mano. Tudo sem postura, mano. Tá tudo sem postura, perdeu. Passa, perdeu a atitude, mano. Perdeu a responsa, né, mano? Pra eles tudo é treta, né, mano? E os caras querem botar todo mundo contra várias pessoas, né, mano? E isso é coisa de moleque demais, mano. Ô, geração sem postura do caralho, mano. Geração sem postura do caralho. Pouca vergonha, viu, mano? Muita vergonha dessa geração, mano. É isso.